Espírito Santo. Amém. Podemos nos sentar. Meus caros irmãos, hoje, quarto domingo da quaresma, domingo letário, domingo da alegria. Logo na primeira oração da Santa Missa, o sacerdote reza assim: Alegre-te, Jerusalém. Nós somos convidados a enchermos de alegria nesse dia. E de fato, meus caros irmãos, esse domingo é como uma pausa na sobriedade da quaresma. Um momento para nos alegrarmos pela proximidade da Páscoa e também pelas promessas de salvação que ela traz consigo. Mas diante das duas leituras da Santa Missa de hoje, que alegria a Igreja quer nos anunciar? Qual a alegria desse dia? Qual a alegria que nós somos convidados a festejar? Na leitura da epístola de hoje, São Paulo, ele faz uma alegoria para nós. São Paulo inicia sua epístola dizendo assim: A Escritura diz que Abraão teve dois filhos, uma da escrava e outra da livre. Lembrando que Abraão era um pagão, Deus se manifesta a ele e diz que irá fazer dele, da descendência dele, um grande povo. Abraão escuta a promessa de Deus, abandona sua terra e vai para a terra que Deus manda. Ele vai então para Canaã. Por isso também que Abraão é conhecido como o pai da fé, porque ele acreditou num Deus desconhecido e partiu para realizar a promessa de Deus. E acontece que Deus disse que da descendência dele iria fazer um grande povo, mas a sua esposa, Sara, era estéril, e ele não tinha filho. É por isso que Abraão fala, que São Paulo fala, Abraão teve dois filhos, uma da escrava e outra da livre. A livre era Sara, a esposa que teve um filho da promessa. O da escrava, filho da natureza, e o da livre, filho da promessa. E ele diz, nesses fatos há uma alegoria, visto que aquelas mulheres representam as duas alianças. Nós sabemos também que o Novo Testamento, que a Bíblia é dividida em duas partes, Antigo Testamento e Novo Testamento. Antiga aliança e a nova aliança. É por isso que quando Jesus vai instituir a Eucaristia, ele fala, este é o cálice da nova aliança. Dentro do cálice estava o quê? O vinho que se transformou no seu sangue. Então ele fala, esse sacrifício é o sacrifício da nova aliança. No Antigo Testamento, Deus fez com Abraão uma aliança, dizendo que iria fazer da descendência dele um grande povo. No Novo Testamento, Jesus sela uma nova aliança com o seu sangue, com a sua morte na cruz por nós. Então ele fala, visto que aquelas mulheres representam as duas alianças, uma, a do Monte Sinai, que gera para a escravidão, que é Agar, a escrava, que corresponde à Jerusalém atual, que é escrava com seus filhos. Mas a Jerusalém, lá do alto, é livre, e esta é a nossa mãe, porque está escrito, alegra-te, ó estéril, que não darás à luz, rejubila e canta, tu que não tinhas dores de parto, pois são mais numerosos os filhos da abandonada do que daquela que tem marido. Duas mulheres, uma livre e a outra escrava. Dois filhos, o filho da escrava e o filho da livre da promessa. O filho da promessa é o filho de Sara. Da promessa porque Deus prometeu a Abraão uma descendência, um filho. E ele acreditou. Meus caros irmãos,
São Paulo anuncia na epístola a primeira alegria que nós devemos festejar hoje, a alegria da salvação. Quando nós entendemos que Jesus é o nosso Salvador, Ele veio para nos salvar, nós podemos nos perguntar, mas salvar de quê? Salvar da escravidão. Deus prometeu a Abraão uma descendência. Jesus nasceu da descendência de Abraão. Então Jesus, nós podemos dizer que Jesus também é o filho da promessa. Deus prometeu lá em Gênesis. Logo depois do pecado de Adão e Eva, que iria mandar o Salvador. Jesus também é o filho da promessa de Deus para com cada um de nós. E Jesus, meus caros irmãos, Ele veio a esse mundo com o único objetivo, nos salvar da escravidão do pecado. Se o filho de Agar é o filho da escravidão, da escrava, antes nós éramos também filhos da escrava. Mas Jesus veio nos resgatar. Jesus veio com a sua morte na cruz nos salvar. Ele é o nosso Salvador. Essa é a grande alegria de hoje. Nós estamos nos aproximando da Semana Santa. Quando nós iremos celebrar os mistérios da vida de Jesus, da sua sofrimento, morte e ressurreição. Nós ali somos resgatados através do seu sangue. Então Jesus veio para nos salvar da escravidão do pecado. E fala também que Agar, o filho da escrava, era da Jerusalém antiga, a Jerusalém atual. E o filho da promessa é da Jerusalém celeste. Meus caros irmãos, a Jerusalém celeste é a Jerusalém do céu. É a igreja do céu. Então, nós fomos resgatados pelo sangue de Cristo para participarmos agora da Jerusalém celeste, a igreja do céu. Na leitura do Evangelho de hoje, narra para nós o episódio da multiplicação dos pães e dos peixes. São João narra para nós que Jesus estava fazendo muitos milagres e também já estava se aproximando da Páscoa. E por causa disso, muitas pessoas começaram a ir atrás dele para ver os milagres, mas também para escutar a sua palavra, a boa nova. E com isso, então, Jesus faz um grande milagre. Tinha apenas 5 peixes, 5 pães e 2 peixes. E através dessas pequenas coisas, Jesus fez um grande milagre, multiplicou os pães e os peixes para mais de 5.000 homens, sem contar as mulheres e as crianças. E nessa passagem, meus caros irmãos, que é muito conhecida de nós, nós podemos tirar 3 ensinamentos para nós, para a nossa vida, que, querendo ou não, traz também essa alegria que hoje nós somos convidados a festejar. E a primeira alegria é que o Evangelho mostra para nós o cuidado que Jesus tem para com as necessidades físicas das pessoas. O evangelista diz para nós que Jesus ficou ali pregando mais de 3 dias. E aquelas pessoas estavam seguindo Jesus. E Jesus se compadeceu daquelas pessoas que não iam para casa. Então ele viu que ele precisava de alimentar aquelas pessoas. Jesus alimentou a alma e viu a necessidade de alimentar também o corpo. Quantas e quantas vezes nós podemos achar que Deus, Ele não se preocupa conosco, mas Ele se importa. Ele se importou ali com a fome daquela multidão e proveu de um modo milagroso o alimento para aquelas pessoas. Também assim, Deus, Ele sempre lembra das nossas necessidades cotidianas e cuida de nós, muitas vezes de maneira que nós não compreendemos. Então, esse cuidado de Deus para conosco. Diante das dificuldades, vamos sempre confiar em Deus. Além disso, também,
o milagre da multiplicação dos pães e dos peixes aponta para a abundância do reino. Mesmo diante daquela escassez aparente, Jesus é capaz de multiplicar o pouco que temos, mostrando que em Deus não há falta, mas plenitude. Jesus tinha apenas 5 pães, 2 peixes. Multiplicou para aquela quantidade de gente. Quantas e quantas vezes Jesus multiplica o nosso nada e muito. Que nós possamos sempre confiar em Deus, mesmo diante das dificuldades, mesmo diante de coisas que aparentemente para a ciência é impossível, Deus pode multiplicar, Deus pode fazer o seu milagre. E por fim, esse milagre aponta para Jesus como o verdadeiro pão da vida. O evangelista São João narra esse episódio no seu capítulo 6 do seu evangelho. No mesmo capítulo, logo depois, Jesus ele fala que ele é o pão da vida. Então, o evangelho da multiplicação dos pães está relacionado com o evangelho no qual Jesus fala que ele é o pão da vida. Meus caros irmãos, Jesus também, ele multiplicou o seu pão, que é ele mesmo. Jesus, ele se dá a nós todos os dias, na Santa Missa, na Eucaristia. Assim como Jesus alimentou aquele povo com o pão, Jesus também quer alimentar a nossa alma com esse pão, o pão eucarístico, o seu próprio corpo. Que nós, nesse dia, possamos meditar nessas alegrias que as leituras da Santa Missa nos traz. A alegria de não sermos mais escravos, mas sim livres. Nós somos filhos da promessa. E Deus nos prometeu o céu. E Deus nos deu o céu através do seu Filho, através do amor do seu Filho para com cada um de nós. Que nós possamos confiar sempre que Deus cuida de nós. Independente das circunstâncias, Ele sempre está olhando por nós. Que diante das dificuldades, nós possamos também buscar o alimento espiritual para a nossa vida, para a nossa alma, que é Cristo, que é nosso Senhor, que é a Eucaristia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Credo.